Eu sou professor de num programa interdisciplinar de museologia, antropologia e arqueologia aqui na Universidade de Stanley, no Reino Unido. Eu tenho um cargo específico de coordenação do curso de pós-graduação e de pesquisador para as Américas. Eu dedico da América do Norte à América do Sul, cobrindo povos indígenas quase que exclusivamente, e as suas artes, cosmologias, rituais e os seus desafios contemporâneos, ligados à luta anticolonial, ligados à ideia de salvaguarda compartilhada e também, em alguns aspectos, a recuperação e repatriação de patrimônio. Mas hoje eu vou falar de uma coisa muito, muito específica, que tem a ver com o momento que a gente passa, que é dessa pandemia. Muitos poucos povos na história do mundo foram tão afetados por germes e bactérias e vírus como os povos indígenas das Américas. Logo no início da chegada dos europeus, da invasão do continente, no primeiro século, 90% da população foi dizimada. Não somente por guerras, mas por agentes invisíveis, que eram as bactérias e outros germes vindos do velho continente. E na memória histórica dos povos indígenas, esse contato com essas doenças sempre marcou a cosmologia deles. Você vai encontrar referências a grandes morticínios e nos códices na Mesoamérica, vai ser encontrado na mitologia transformada dos Andes e também nos Uauxa, porque eles foram fortemente atingidos por pandemia. Eu vou compartilhar a minha tela nesse momento e a gente vai poder ver um pouquinho do que eu estou pensando. Vocês conseguem ver a tela? Tá bem. Nenhum assunto sobre povos indígenas pode ser tratado sem a gente entender o grande marco. Há um grande marco histórico, que é o marco dos 5 séculos de jugo colonial, que lá do Alasca à Patagônia. Não tem um único pedaço de terra nas Américas que não tenha sido tocado por uma agressão colonial. Não, nenhum. Do ar até a Terra do Fogo. Alguns foram tocados de maneira muito mais violenta do que outros, sem dúvida alguma, como a costa brasileira, né? As Antilhas, onde praticamente não sobraram nenhum dos povos indígenas que lá habitavam, né? As ilhas do Caribe. Junto com esse impacto da dominação colonial, vem um outro impacto, que parece invisível, que é mas ele é sentido, que é a crise climática, calentamento global, como se diz na América Latina, né? O aquecimento global. Esse aquecimento, ele transforma profundamente o modo de manejo da terra e também a possibilidade de sustentabilidade da terra. Um dos casos mais graves atualmente é nas terras Maia, na região Maia, da Guatemala, de El Salvador, Honduras e parte do México, em que secas muito prolongadas nos últimos 10 anos tem tornado as colheitas praticamente impossíveis, né? Quase tudo se perde. E isso tem forçado uma quantidade imensa de regiões da América em direção ao norte, imigração para os Estados Unidos. Nós acompanhamos nos últimos 3 anos, de maneira muito intensa, essa chegada de imigrantes. Grande parte deles são indígenas, vindos da parte sul da Mesoamérica, da parte mais afetada, e estão ali alguns pedindo asilo, outros são em grande parte deles são a gente fala exilados da catástrofe climática. A catástrofe climática vai afetar os povos indígenas de maneira mais brutal do que qualquer outro grupo majoritário, outro grande grupo demográfico das Américas. O caso da Mesoamérica está correndo agora, mas a gente tem outros casos
em curso, como, por exemplo, na Cordilheira dos Andes, onde os recursos hídricos estão sendo secados, em grande parte por também uso abusivo para a indústria da mineração. Existe uma longa história de exploração violenta da Amazônia. A exploração violenta da Amazônia começou logo no início da conquista. Mas existe uma nova onda que a gente pode dizer que começou com o governo militar no Brasil, sobretudo a partir de meados dos anos 60, grandes invasões de terra, grandes grilagens de terra, mas junto com ela tem um outro fator, que é a mineração. A mineração é uma das maiores agressões à Amazônia hoje. E ela não é pequena. Que a gente está vendo as imagens de uma mineração em 1986, que era quase toda feita manualmente, né? Na força muscular. Essa aqui é a mina de Serra Pelada, a mina que foi desativada no ano de 86 para 87. E o desativamento da mina de Serra Pelada também forçou a dispersão de muitos mineiros que estavam ali para várias outras partes da Amazônia, e que se assentaram por ali. Alguns se tornaram ribeirinhos e outros foram procurar garimpar em outras partes da Amazônia. Muitos deles foram parar em terra Yanomami. A diferença entre a mineração de 86 para de agora, que a de agora é feita com máquina, com maquinário grande, maquinário pesado, com imensas áreas afetadas. Você tem, dentro de áreas indígenas, não estamos falando somente mineração em área não indígena, mas em área demarcada, área cujo o Estado brasileiro tem a obrigação de proteger, e não estão sendo protegidas. E esses mineradores trazem consigo, eles são vetores de doenças, de muitas doenças. A malária é uma delas, e de longo prazo. A gente tem uma epidemia de malária muito mais antiga na Amazônia do que a epidemia de Covid-19. E a malária matou muitíssimo na Amazônia e continua matando muitíssimo na Amazônia. E um dos grandes transmissores, vetores da malária na Amazônia são justamente os garimpeiros. Aqui é uma imagem do garimpo do Tatuzão na terra indígena Yanomami. Essa imagem é do ano passado. Mas a gente tem centenas de áreas como essa espalhada para a Amazônia. No lado peruano é catastrófico também. Eu vou tratar apenas de uma pequena área da Amazônia. A Amazônia é uma região o bioma amazônico recobre uma área de mais ou menos 6 milhões e 300 mil quilômetros quadrados da América do Sul. É o maior bioma do continente. Ele encosta na costa do Caribe e vai até a fronteira com o Chaco, no sul, no centro-sul da Bolívia. Faz fronteira com todo o bioma do Cerrado brasileiro e faz fronteira com vários outros biomas da Cordilheira dos Andes. Então, assim, é um bioma muito grande do ponto de vista territorial. E eu vou tratar somente de uma região chamada Alto Xingu, que é uma zona de transição entre a floresta amazônica e o Brasil Central. Essa faixa aqui é conhecida como uma faixa de uma floresta transicional. Não é exatamente a floresta da Ilha, mas é uma floresta considerada parte do bioma amazônico. Em algumas partes, ela também é considerada uma área de vegetação complexa, onde você tem cerrado, cerradão, umas pequenas partes de campos e a própria floresta. E ainda dentro do Xingu, ainda vou tratar uma área ainda mais reduzida, que é a área onde do sistema lacustre do Alto Xingu, onde vivem os nove povos do grupo Alto Xinguano, da cultura xinguana, que são os Waoxa, os Meinaco, os Yolapiti, que são de língua Arawak, os Awetí e os Camaiurá, os que são de língua Tupi e Tupi-Guarani, e os Kuikuru, Kalapalo, Matipu, Nafuqua, que são de língua Caribe. Então, esse sistema do Alto Xingu tem um sistema de lagos, é um sistema muito delicado do ponto de vista hídrico. A construção de qualquer barragem torna a migração de peixes impactada. Então, é uma região muito delicada.
E esses lagos são onde os peixes se juntam, se reproduzem. Há uma das razões que os indígenas moram próximo desses lagos, porque eles também são grandes fontes de produção de alimento, onde eles pescam. Eu vou tratar de uma coisa, de um objeto. Não tenho como falar do Xingu como um todo, nem de todo o sistema de objetos, nem todo o sistema ecológico. Então, eu peguei um exemplo para tratar uma questão que perturba muito os índios e todos, que é a ideia de perda. O que se perdeu com a epidemia, o que se perdeu com a invasão colonial. E essa é uma questão que os antropólogos também se dedicam muito. Perda demográfica implica em perda da cultura? Até que ponto a perda demográfica implica em grande perda cultural? Ou não implica em nenhuma perda, ou pouca perda, ou em transformação da cultura? Quer dizer, essa ideia de perda, é essa ideia que eu quero discutir aqui a partir de um objeto, que é o tambor gigante, que em si é um objeto raro na Amazônia. Ele só ocorre em dois lugares da Amazônia, no Noroeste Amazônico e no Alto Xingu. Ah, esse tambor foi visto por muito pouca gente não indígena. Ele foi visto pelas expedições alemãs do século XIX, início do século XX, uma única vez na aldeia Bacairi, que era um povo caribe que vivia no Xingu, mas que migrou para fora do Xingu e hoje não faz mais parte do sistema xinguano. Nos Camaiurá, foi visto em outubro de 87, tudo por essas duas em 87 por Fonenstein. E Max Schmidt viu esse tambor entre os Awaiti em 2001. Passaram muitos anos, quase meio século, para que ele fosse visto de novo em 1948 por um zoólogo da expedição do Museu Nacional do Rio de Janeiro. Ele não tem, não há fotos, não há desenhos. A primeira imagem que é produzida sobre esse tambor é produzida em 1974, que é essa daqui. Essa é a primeira imagem que a gente tem dele, que foi feita em 74 para Rafael Menezes Bastos, que é um etnomusicólogo que trabalhou nos Camaiurá. Só uma única descrição breve de 48, que é essa daqui, né? Que o Pedro Lima fala, que ele visitou os Uauchi em 1948, em janeiro, e ele diz que no interior do Coacurra encontramos um grande tronco de árvore completamente oco, aberto nas extremidades, medindo pouco mais de 1 metro de diâmetro e se estendendo em todo o comprimento da casa. Esse tronco apresentava ainda desenhos vários, na maioria zoomorfos, por toda a sua parte externa. É tudo que ele fala sobre esse objeto, que ele tampouco o identificou como um instrumento musical. Aí acontece logo depois que o Pedro Lima vai embora, poucos anos depois, vem a grande epidemia de sarampo de 1954. Essa foi a grande catástrofe demográfica que aconteceu no Xingu. Em poucos meses, a população foi dizimada entre 20% e a estimativa é entre 20% e 35%. Não há censos muito precisos. Esses números são todos, talvez com exceção de 1948, que a gente tem um censamento mais detalhado, o de 95 pessoas. É muito certo que 95 Auxa viviam na aldeia de Sariopã em 1948. A epidemia vem. E há uma estimativa de que entre 60 e 78 pessoas sobreviveram. A gente está calculando entre 20% e 35% de óbitos da epidemia em 1954. Os Walcha queimam esse tambor um pouco antes da epidemia atingi-los. Aí você vê como foi lenta a recuperação populacional deles. Se a gente pegar a estimativa mais rigorosa, que são 60 sobreviventes, eles praticamente nasceu uma pessoa por ano, nasceu e sobreviveu, um por ano. Pode ter nascido mais, mas sobrevivente foi só um por ano. Crescimento demográfico de uma pessoa a cada 12 meses. É muito, muito pouco. A antropóloga Milene Arland, que teve depoimentos muito detalhados sobre as consequências da epidemia, conta que não sobraram pessoas para casar.
Eles tinham que esperar, às vezes, muitos anos para encontrar um parceiro certo para casar, de acordo com as regras de casamento e de parentesco que são até hoje vigentes, né? E então isso limitou imensamente as possibilidades de casamento e, portanto, limitou imensamente o crescimento populacional. Então, essa população cresceu muito pouco. Há números muito conservadores de epidemiologistas que falam que em 1967, quer dizer, que tem um censo, em 1967 eles eram apenas 62 indivíduos. É muito, muito pouco a população, de fato. E hoje eles são 700. Então, o tambor, só nos anos 50, no fim dos anos 40, início dos anos 50, só se tem notícia de dois tambores no Xingu. Um Camaiurá, que foi queimado em 56, e esse outro, o Alxa, que foi queimado em algum momento entre 52 e 53. Quando o Rafael Bastos vai ao Xingu em 74, é que a gente tem um pouco mais de informação sobre esse objeto. Mas é uma coisa muito curiosa. Ele recebeu duas informações antagônicas. Uma dizendo que esse tambor já tinha acabado, extinto, ou seja, perda cultural. É um item da cultura que desapareceu, está extinto. Isso alguns diziam para ele. Mas tinha um único indivíduo que era uma pessoa naquela época, já de grande poder, de grande importância e prestígio político, ritual e xamânico, que era Tacumã. E Tacumã falou para ele que não, que o instrumento não tinha sido perdido, que ele estava dormindo e que ele estava muito interessado em despertá-lo, despertar o ritual desse tambor. Isso em 74. Aí a gente pensa, bem, um objeto talvez de ciclo ritual muito longo, então ele não aparece com frequência. Ele deve aparecer com muito, muito pouca, assim, entre num período de várias décadas, mas ninguém nunca foi muito atrás de fazer. Porém, ele nunca foi esquecido. Isso que é uma coisa muito interessante. O fato dele não existir fisicamente não significa que ele não exista em outro lugar, que ele não exista no sonho. E ali onde é que ele é guardado, a memória dele, a dinâmica da memória dessas coisas está guardada, protegida nos sonhos dos xamãs. Porque os sonhos são um repositório de todas as coisas que existiram, que existem e que ainda vão existir ou que vão voltar a existir. Então, o sonho tem essa potência de produzir essa memória e de guardá-la. Nos anos 80, a gente está falando de uma população muito pequena, um povo visitado por muito poucos antropólogos. Nada semelhante ao que a gente vê para os outros lugares das Américas, muito menos para o que a gente vê na Oceania e muito menos o que a gente vê na África. A gente está falando de populações que recebem um antropólogo a cada década, pelo menos naquela época, ou que a cada 2 décadas, né? Os Waja, por exemplo, até os anos 90, só tinham passado por lá 4 antropólogos, ao longo de um período de um século, depois de um século de contato. E nos anos 80, em 1980, exatamente, Vera Penteado Coelho, que era arqueólogo do Museu Paulista da Universidade de São Paulo, ela foi aos Uauscha. E ela fez uma coleção de desenhos bastante importante. Ela trabalhava com um método muito curioso, que era o método comum naquela época, que era chamava desenho espontâneo. O antropólogo ou pesquisador chegava na aldeia, oferecia papel, lápis, tinta, e os indígenas desenhavam o que eles queriam, livremente, de livre escolha. E dentro desses desenhos de livre escolha, apareceram de um único autor duas versões desse tambor. Só que nem ela sabia exatamente que era um tambor. Ela achava que era simplesmente um tronco escavado com pinturas. Ela não investigou muito, ela não teve muito tempo para investigar os desenhos que ela coletou, mas o importante é que ela coletou coisas muito valiosas, que nem ela sabia quão valiosas elas iam ser no futuro, pelo menos para minha pesquisa. Ela colocou essas duas versões, em que você vê esse grafismo, você vê todos esses animais nessa faixa inferior, e depois uma outra versão cheia de grafismo com os animais do lado de fora. Eu não tenho como discutir aqui o simbolismo de tudo isso, não teria tempo. Um outro autor
produzi outros dois desenhos e é muito claramente de que se trata de, assim, para mim, hoje é claro, mas talvez para ela não fosse, que se tratava de um instrumento musical, que são as baquetas de bater, aqui estão as baquetas, aqui estão os músicos e percussionistas, né? Me parece, mas não é muito claro. Às vezes a gente vê um desenho indígena e é difícil associar certos elementos a um e determinar que tipo de objeto se trata ou como ele é usado. Esse desenho também foi feito em 1980 e hoje pertence à coleção Vera Penteado, pelo do Museu de Arqueologia e Etnologia da USP. Passaram-se 10 anos disso. Depois da visita de Coelho, com todos aqueles desenhos, que são, né, desenhos, muitos deles desenhos xamânicos, e você tem um movimento de vários objetos rituais e vários rituais propriamente ditos começam a ser despertados. Então, a gente está falando, 54 é a epidemia, né? 46 anos depois, 46 isso? Não, peraí, 54. 36 anos depois, não é isso? Peraí, estou ruim com a. Com 37 anos depois, você começa um movimento, não exatamente inesperado, mas um movimento que muito certamente os xinguanos desejavam, que foi o despertar de vários desses objetos. E alguns deles, ainda não vistos ou não conhecidos pelas novas gerações. Um deles foi a flauta jaguar do Zuaucha, que foi trazida, despertada em 1991. Essa flauta ainda existe, o dono dela faleceu, mas ela foi herdada pelos seus filhos. E hoje ela é guardada numa outra aldeia do Xingu, numa outra aldeia Uauxa, no sul do parque, chamada Ulupuene. Em 1997 foi a vez de trazer o jaguar e a anaconda do céu. E num processo de intensificação e que de aumento populacional e de renovado interesse em produção desses rituais, eles começam a aparecer em maior número e em maior frequência. Em 97 aparece essa festa do jaguar e da anaconda do céu, que vem na forma dessa máscara circular. E esse negócio foi considerado um marco, um grande momento histórico. E é muito interessante como isso é percebido ainda por pessoas de outras etnias do Xingu. Esse ritual aqui foi do Zuaucha. Poucos anos depois, para marcar essa memória, um artista trumai chamado Amati, que faleceu há 2 anos atrás, pintou um quadro grande, de dimensão mais ou menos 1,5 m por 2,20 m, um quadro realmente grande, marcando esse momento em que esse ritual aconteceu, fazendo uso da pintura, pintura acrílica. E ele queria que isso ficasse marcado para que ninguém esquecesse desse grande momento. E isso servia também como um instrumento pedagógico para os filhos e netos dele lembrarem que existia um movimento de resgate cultural, né? Existia um movimento naquele ano de 97 de intensificar a presença desses espíritos na aldeia, né? Quando eu fui em 98, eu já conheci o trabalho de Vera. Vera foi minha mentora, Vera Penteado Coelho, nos anos que antecederam a minha viagem ao Xingu. Ela me ajudou a preparar muita coisa, ela foi muito generosa. Mas eu já tinha decidido que eu não, que eu já conhecia muitos desenhos do Uauxa e que eu queria fazer um outro tipo de aplicar um outro tipo de método. Que eu aplicaria uma parte, sim, de desenhos espontâneos, mas eu também queria que fossem feitos desenhos específicos, para que eu pudesse conhecer mais detalhadamente determinados objetos, determinados grafismos, determinados temas. Então eu fiz certas encomendas de desenhos e pedi que fosse desenhado o pulo-pulo para mim, o tambor, como eles chamam. Chamam de pulo-pulo os Uauxa. E eu recebi esse desenho, recebi mais dois desenhos. Esse desenho é um desenho nada, os desenhos são nada convencionais. Essa é uma coisa muito interessante. Vocês percebem que esse desenho do tambor é bem diferente dos outros dois que a Vera Penteado que ele tinha recebido nos anos 80. Eu recebi o desenho também do pulo-pulo de Saltaco, que tinha feito o desenho em 1980.
Mas o mais interessante do desenho dele é como ele é fiel ao estilo e ao padrão que ele criou para esse objeto. Ele ficou 18 anos e nunca viu o desenho dele de novo, né? Que ele fez em 1980, esse desenho aqui. Perdão. Ops. Esse desenho aqui. Esse desenho aqui inferior, né? A parte inferior direita. Ele nunca mais o viu. E ele fez 18 anos depois um desenho do mesmo objeto, com o mesmo estilo de cobertura de superfície, com os mesmos grafismos, com o mesmo motivo gráfico, com a mesma com alternação de cores, criando essa dinâmica cromática que dá uma ideia de movimento do objeto, ou seja, está vivo, né? Uma ideia de animação. Mas o desenho mais importante que eu recebi não foram esses dois. Foi o desenho de uma pessoa que participou desse ritual entre 1947 e 52, que foi Aruta. Era um dos homens mais velhos da aldeia em 1998, quando eu lá tive, foi minha primeira visita aos Welsh. E eu não pedi nenhum pulo-pulo específico, pedi que ele desenhasse o pulo-pulo. E o que ele fez foi exatamente o dia em que o tambor foi colocado, arrastado para dentro da casa dos homens, a casa Kuakua, a casa sagrada, a casa dos objetos sagrados. E aí a gente vê nesse desenho cinco homens arrastando por uma corda e a gente vê os troncos de madeira que são usados para rolar esse tambor. Ele é gigantesco, ele é pesadíssimo. É uma árvore, um tronco de árvore, na verdade. Ele foi arrastado para dentro dessa casa. E depois ele me deu outras informações importantes, que foi a pintura desse. Ele fez um retrato. E quando você compara com o que ele desenhou, com o que o Pedro Lima escreveu em 1948, é a mesma coisa. Era um tronco escavado que ocupava, que era do tamanho exato da casa, ou seja, a gente está falando de um objeto de mais ou menos 12 metros de comprimento, e ele falava que tinham pinturas várias, zoomorfas, etc. Só não disse que pintura era. E aí que eu descobri que a pintura era de uma anaconda, que não se trata de um tambor qualquer, mas é um tambor que é uma transformação desse animal, da anaconda, em grande parte. A sua identidade primária é a anaconda. Embora ele tenha vários outros peixes e peixe elétrico, isso aqui é um peixe elétrico, esse preto, a parte inferior, esse outro aqui é uma raia, esse outro é o desenho de um peixe, e ele tem desenhos de peixes em outros lados. No fundo, no fundo, o tambor é uma anaconda. É um outro corpo possível da anaconda. E era isso que o Aruta estava tentando me explicar. Finalmente, em maio de 1998, ou seja, 42 anos depois que os Kamayurá tinham queimado o tambor deles, e para minha surpresa, é de fato uma anaconda. Aí está, né? A pintura dela sobre, né? E essa pintura de anaconda está dos dois lados, as duas faces do tambor, né? Faces laterais do tambor. E isso foi para mim uma coisa muito interessante, porque os objetos musicais, em geral, eles não têm, é difícil encontrar a identidade animal deles. Que espírito eles representam, marcado graficamente. E esse tambor, a gente não tem dúvida do que ele é hoje. E aqui é a lateral dele, a parte oca dele, vocês verem como ele foi feito. Para esse homem sentado lá, para vocês terem uma ideia do tamanho desse objeto. Ele tem 1,25 m de diâmetro. E 12 metros de comprimento. É realmente um objeto muito grande. O conhecimento desses objetos raros, de ciclo ritual muito prolongado, é, em geral, muito difícil. E a gente só consegue também conhecê-los mais amplamente e entender que eles não foram perdidos e que a epidemia de 54 não foi, apesar de ter sido absolutamente catastrófica. Ela não foi
o fim. Ela não foi um decreto do fim de várias coisas da cultura xinguana. Certas coisas de fato foram perdidas, mas não por causa dessa única epidemia. Muito foi perdido por conta de um período longo de epidemias, que começaram lá no século XIX. Mas essa ideia de que as coisas podem ser perdidas por conta de uma grande catástrofe precisa ser muito revisada, porque existe muita resiliência e existem muitos outros modos de guardar o conhecimento. E é isso também que a gente precisa estar um pouco mais atento. Como são os modos de que se guarda o conhecimento? Que não são necessariamente por meios escritos, não são especialmente entre os Welsh, você não tem, né, até pelo menos muito recentemente, ninguém compilando, né, listas e listas de objetos conhecidos. Mas o conhecimento circula intergeneracionalmente, circula de maneiras informais, ou são guardados elementos, detalhes dentro de mitos ou dentro de outras narrativas, dentro de canções, e dali eles são desdobrados e voltam a renascer. Então, essa epistemologia xinguana do conhecimento é que é realmente muito interessante. Eu encerro a minha fala aqui e gostaria de passar a palavra ao Piratá. Espero que o equipamento dele esteja funcionando corretamente. Muito obrigado. Alô, boa tarde, vocês estão me ouvindo? Sim. Ah, então, boa tarde, meu nome é Piratá Laura. Eu moro aqui no Xingu, Estado do Grosso, no Brasil, né? Então, aqui no Xingu, é realmente que esse Aristóteles falou para vocês. Aqui no Xingu, tem 16 povos indígenas, dividido em quatro regiões: do Alto Xingu, do Médio, Baixo e Leste Xingu. Então, eu fico aqui no. O povo Aorá fica no Alto Xingu. Como citou a Aristóteles, no Alto Xingu tem. Diferentes povos, mas a cultura está ligada entre cada povo, mesmo sendo que a linguagem é diferente, porque Alto Xingu fala a língua caribe, Aruaque e Tupi. Então, o Aorá é Aruaque. Então, eu quero apresentar um trabalho que fizemos aqui, junto com a equipe, em 2016, em uma experiência muito boa, que foi um projeto que foi executado aqui na aldeia Pilar. E um projeto muito bom, foi muito produtivo e muita aprendizagem também. E a cultura Wawra, que é o Auchan, está ligado na das naturezas, como disse o Aristóteles. Então, todas as coisas do mundo, do nosso redor, é uma coisa que dá a vida para nossas culturas também. E a gente está conectado com as naturezas espiritualmente. Então, na cultura Aorá, mais importante de todos os tempos é um artefato muito comum que todo mundo
conhecem aqui no Xingu, no Alto Xingu, né? Que é uma cerâmica. O único povo que fabrica esse cerâmica aqui no Alto Xingu. É uma cerâmica, quer dizer, os Huaxas são conhecidos como grandes ceramistas aqui do Xingu. Um exemplo, são muito. Quer dizer, são exemplares do Huaxas. São encontrados em museus nacionais e internacionais também, e são alvo de muita curiosidade e por parte da comunidade de pesquisadores de etnologia. E também é sua principal, quase exclusiva fonte de uma renda para uma família Walsh, que é uma fabricação muito importante que já foi muitos anos atrás e hoje é apresentado para o mundo de fora, principalmente na cidade. Então, é a execução de um projeto que veio registrar essa cerâmica como patrimônio cultural do povo Huaxa, que foi realizado aqui na aldeia como um treinamento em pesquisa e registro etnográfico, em fotografia, com coletivo professores e historiadores Huaxa, e com estudantes do ensino médio da escola indígena Biolaga, onde eu trabalho, e com a parceria da Associação Indígena Tulucai, que representa o povo. E também com a parceria do Instituto Alme Brasileiro, CR Xingu, e Museu do Índio, que financiou esse projeto no ano de 2016, que a gente já executou. O estudo foi dividido em cinco linhas. Define-se de um grupo de trabalho que tema cada grupo ficasse pelo menos um professor, né? E toda a equipe participou de uma definição dos objetivos específicos e planos de trabalho de cada linha de pesquisa. Então, o plano de trabalho e os objetivos de cada linha de pesquisa que nós fizemos é um, que é o processo de manufatura, que é uma reportagem etnográfica e fotográfica de processo de manufatura da cerâmica Huaxa e coletas, e mistura também importância socioeconômica sobre a cerâmica da aldeia, origem histórica e adifação da memória social, registro da história tradicionais relacionada à olária. E fizemos também, o grupo fizeram um catálogo, pesquisa sobre a forma de cerâmica, Walsh. E também fizemos um estudo preliminar sobre artesanato em risco de esquecimento. E fizemos esse levantamento de objetos produzidos artesanalmente pelo povo Huaxa. Então, o estudo como essas peças cerâmicas que a gente tem aqui na nossa comunidade também é uma pesquisa que foi produzido pelo pesquisador não indígena também, exclusivamente do professor Aristóteles, que fez essa dema, que abordou a cerâmica e a pintura também,
O Aristóteles veio aqui na aldeia quando eu tinha 11 anos de idade ainda, em 1998. E de lá que eu conheci Aristóteles. Então, tudo que a gente fizemos na execução de um projeto é uma aprendizagem, uma experiência muito boa, né? Os alunos aprenderam a escrever o relatório diário de atividades e o relatório final do trabalho. Há formas da cerâmica que a gente tem aqui, é um trabalho que acontece cotidianamente, né? Todo dia, quase todo dia é produzido aqui. A cerâmica tem uma forma de animal, dorsal e ventral também. E a gente usa para cozinhar. E a gente usa para preparar as comidas. E é produzido aqui para atividade doméstica na comunidade. Acho que caiu a internet. Vocês estão me ouvindo? Estamos sim, pirata. Estamos te ouvindo muito bem. Ah, sim. Ah, tá, beleza. Continuando aí. Então, toda a produção de cerâmica também é destinado à comercialização, né? E comercialização e no uso daqui da aldeia. E também a origem das cerâmicas, que já vem há muitos anos atrás, quando a gente não existia ainda, né? E que, segundo a história que vem, a cerâmica começou quando não existias ao humano ainda. E existia como o nosso Deus, que é Kuamutan, que criou um filho adotado, que a gente chama de Kama e Keshe, traduzindo só em portugueses. Quando eles existiram, aí já sabia que ia ter humanidades aqui no mundo. Então, esses dois irmãos começaram a lutar pela humanidade, procurar uma condição de viver bem aqui no mundo. E assim eles vão procurando uma água, e até que encontraram um grande dono da água, e eles quebraram. Depois que quebraram a água de uma tigelas, e a água explodiu e acabou espalhando no mundo. E depois que existiu a água, vai chegando os animais. Os animais vão descendo no rio. E assim os animais, como cobra gigante, cheio de panelas, veio do rio Tatame Tatualo, do rio Patuvi, e que hoje estamos vivendo daqui, usando esse rio para a nossa pescaria. Então, o rio, esse cobra gigante, que se chama Kamalurai, veio descendo do rio, passando
no Camuquacá, um lugar sagrado do povo Aorá, que dá origem à humanidade também, que dá origem à liderança de cada povo do Alto Xingu. E o Camalo vai descendo no rio Batuvi, é Tamitatualo, oferecendo oferecendo a técnica de fazer cerâmica para cada povo, que hoje esse povo não existe mais. Então, quando chegou aqui perto de um povo aqui, deixaram uma argila lá, argila que serve para fazer cerâmica. Então, deixaram lá onde o povo Auxa, há muito tempo atrás, sabendo que deixaram para eles, porque eles sabendo que já tem técnica de fazer essas cerâmicas. E assim, os Auxas já sabe fazer e também sabe usar também essa cerâmica. E assim, os Aorá conhece muito bem as histórias, isso que a gente, os alunos, que a gente, nós, professores, juntamente com a equipe de Instituto Homem Brasileiro, são todos voluntários, né? Pesquisamos com os alunos, com os anciões, para a gente manter essa cultura sempre viva na nossa comunidade. Então, esses panelas, tem os panelas que servem para cozinhar, para fazer comidas, e tem um também para panela para servir, fazer uma bebida. É uma panela muito utilizada aqui no povo Aorá. Então, esse material que vem, já vem muitos anos, produzido pelo povo aqui, que já sabe muita técnica de fazer. Tem que essa técnica, esse conhecimento que uma produção que os Aorás têm, já faz muito tempo, já foi produzido há muito tempo, e esses aprendizagem está transmitindo por gerações. E hoje, muitas pessoas, principalmente mulheres, continuam fazendo ainda. E essas cerâmicas são produzidas de acordo com as suas aprendizagem, a aprendizagem da cultura e da que aprendeu do seu avô, do pai. E o levantamento que a gente fizemos, quase todas as mulheres estão fazendo, continuando o trabalho que foi repassado por avós, dos pais e as mães. Então, o Camalo Rai é uma cobra gigante que trouxe para o povo Auxa para fazer essa cerâmica. Esse tipo de cerâmica tem a cerâmica zomorfas, que são do foi que tem uma cerâmica, tem uma forma de animais, de aves e de outras também. E tem a cerâmica que é
de outro artefatos também, que é um pote usado de armazenamento de água e tem uma panela usada nas rituais de iniciação a masculinas. Então tem essa certo uso das panelas aqui no território, aqui na aldeia. Então tem um cerâmica que é sempre usado por meninas para preparar os alimentos para criança, e tem uma panela que pode ser usado cozinhar para todo mundo. Então, a cerâmica sempre é utilizada para comida mesmo, né? E tanto nas rituais, tanto nas casas aí. Então, quando tem uma festa, um ritual grande, e o dono da festa leva essa comida que foi preparado na cerâmica, uma panela grande, que vai servir para todo mundo. Então, essa cerâmica é um material, é um barro, que é uma argila que fica no fundo da água. E também tem uma espécie de espécie de coral fluvial, esponjoso, né? Uma espécie espongiário lacustre que fica na beira do rio, onde lá as pessoas pegam e queimam e traz aqui em casa e faz e mistura com esse barro de argilas e começa a sua manufatura. E depois deixa secar e vai continuando com secagem e depois vai construindo o que ele quiser, se é para servir para comida ou para guardar as comidas. Então, tem esse certo tipo de uso. E no levantamento que a gente fizemos, a gente encontramos os mestres de fazer a cerâmica, que eles deixam um compartilhamento de aprendizagem dentro de sua casa. Então, a gente fez uma entrevistas nas aldeias para encontrar as origens, né? E fomos à casa de um senhor que chama Itzaltaku Aurá, é um ancião, ele é um pajé da aldeia, de 78 anos. Ele contou essa história para nós da origem da água, origem de barro para fazer essa cerâmica. E ele tem muito conhecimento, não só da cerâmica. Demais, ele é um pajé, ele que conhece muito bem o espírito, como que como é a comunicação com a natureza entre as humanidades aqui da aldeia. Então, a mulher que a gente entrevistamos é uma mulher mestre também, que é Katsiparu. Uma anciã, ela é a ceramista da aldeia e também entrevistamos também um senhor Naku Aurá, também é um grande historiador
e o ceramista, que é a Pulatau Aurá. E Kama é meu pai, tem um dom de pintar as cerâmicas. Ele é pintor, ele sabe pintar muito bem. E a Pachamã é uma ceramista também, é um homem, um senhor de idade. E a mulher dele é Yumuintmalo. O Aurá, ele sabe fazer a cerâmica. E o Muitmalo também é uma ceramista aqui da aldeia Pilaga. E a gente não só fizeram uma pesquisa só daqui da aldeia, porque o povo Aurá está dividido atualmente em quatro aldeias. Aqui é uma aldeia central, uma principal, que é a aldeia Pilaga, e tem mais outras aldeias. Então, lá tem os conhecimentos de fazer cerâmica também. Então, todo esse projeto que a gente executamos aqui, foi um projeto muito muito bom e muita aprendizagem que a gente adquiriu na parte da intercultural. É uma coisa que a gente aprende as duas coisas para fazer ao mesmo tempo. E a gente já aprendeu muita coisa a fazer, a estruturar não só do texto também, de fazer um relatório e como fazer, organizar os textos no slide, no computador mesmo, a coisa de Microsoft. Então, eu queria só agradecer os professores e historiadores do Alxa e do estudante do ensino médio, né, que fizeram tanto, trabalhou com a execução destes projetos e com a parceria do indígena Tulucai, né, e agradecer também à assessora que assessorou bastante nós, que é uma Patrícia Rodrigues. Atualmente ela é doutorado na Universidade do Norte, nos Estados Unidos. Ela é uma pesquisadora portuguesa que veio ajudar a gente a execução e agradecer a elas, né? E também agradeço ao professor Aristóteles Barcelos Neto, que deixando abrindo uma oportunidade para mim, a conhecendo as pessoas novas do mundo. Obrigado.